let's write a love song tonight. Well, you bring the rhythm and honey, I bring the rhyme. Make it high, make it low, make it fast, make it slow. Baby, let's write a love song. Boa tarde, Pelotas! Estamos iniciando mais um programa, UPACAF e a Comunidade. Nesse sábado, dia 10, né? Nesse sábado, dia 10, programa UPACAF e a Comunidade, né? Teve no dia 7, teve eleição da mesa da Câmara de Vereador, né? Estava aí previsto duas chapas aí. Uma seria pelo o vereador Carlos Júnior, que acabou não acontecendo nossa chapa, e a do Cezinha. Aí, ao contrário, a oposição montou uma chapa também, que liderada pela Fernanda, que concorreu aí, mas teve só 5 votos. E o Cezinha teve 16 votos. 16 votos. A mesa foi composta com a base do governo, né? Os vice-presidentes são do governo, né? O vice-presidente é o presidente. Vamos começar pelo presidente. O presidente é o Cezinha, do PSB. Márcio Santos, vice-presidente do PSDB. O Rafael Barriga, do UAB, União Brasil. E depois ali, secretário Paulo Cotim, Cidadania. E o segundo vice, Jones, PSDB, 16 votos, ganhou o Cezinha aí, que vai administrar aí a Câmara de Vereador no ano que vem, né? Em 2023, é administrado aí pelo vereador Cezinha, líder comunitário lá da Gabiroba. Aí, meus parabéns para ele, sucesso aí nesse mandato aí. Hoje aqui, no meu lado, né, nosso amigo, presidente, coordenador, que se chama, né, da SOFAN, né, que esteve numa viagem. Não, presidente da SOFAN, coordenador do Conselho. E ex-coordenador, presidente da SOFAN e coordenador do Conselho da Saúde. Mas vamos iniciar um papo aí sobre a viagem que aconteceu em Brasília, onde César foi representando a SOFAN. E aí eu gostaria que o César relatasse tudo que foi debatido, algumas propostas que foi tirado, né? São o movimento dos estomizados do Brasil inteiro, né, isso, César? Isso. Gostaria que tu falasse para a gente aí o que, que foi, como é que foi a viagem, o que, que foi tirado aí de proposta aí, né, para o movimento aí da SOFAN. Boa tarde a todos os telespectadores, obrigado, Valdir, mais uma vez. É um prazer sempre retornar a essa casa, né? Porque vamos falar de coisas boas, falar de SOFAN, vamos falar de conselho, vamos falar de tudo um pouco, né? As FEGEST, todos. Essas minhas representações aí. Parabéns, né? Parabéns ao Legislativo aí, na pessoa do presidente, então, da Câmara para 2023, né, o vereador Cezinha, que faz um excelente trabalho, principalmente lá no... Eu participo de um grupo que ele também participa, da Guabiroba, lá, porque minha mãe mora na Guabiroba, e acompanho o trabalho dele, é um trabalho muito bom, excelente, tem resolvido muitas coisas que... às vezes é difícil pro morador, né? E ele representa muito bem a região ali, a região do Fragata ali, ele principalmente a da Guabiroba, ele é uma grande representação lá. Parabéns, que tem um grande mandato aí durante esse período. Enquanto vamos agora falar de a SOFAN, né? A SOFAN foi convidada a participar do primeiro encontro nacional dos estomizados, do movimento Customizados do Brasil. Também foi o 30º aniversário da AOSP, tá? OSP, tá? Que é a Associação dos Customizados do Distrito Federal, 30 anos. E também foi a oportunidade, né, de nós podermos trabalhar
uma primeira reunião presencial entre as lideranças que compõem a direção do Movimento Estabilizado BR, que até então, desde a fundação, tem sido, devido à pandemia, né, tem sido online, e a gente não conseguiu nunca se encontrar. Então, dessa vez, foram representantes de todos os estados, e eu, como coordeno aqui, a minha região é o sul do Brasil, representando o Movimento Estabilizados BR, na nossa região aqui, como o sul do Brasil, como eu já disse, Pelotas, a Sofã que representa, e também faz parte da direção do movimento lá em Brasília. Foi muito bom, maravilhoso, em todos os sentidos, né? No sentido de alcançar vitórias, né? Porque nessa programação que aconteceu, tinha uma visita à Câmara Federal para fazer um pedido, né, para que mudem algumas situações dentro da portaria 400 do Ministério da Fazenda sobre os estomizados, que é a portaria que determina alguns direitos dos estomizados. Pessoas estomizadas importam, né, importam muito, e também assegurar que seja todos os anos, né, usado, e como todos os meses tem uma cor para cada patologia, né, que seja assegurado novembro verde para os estomizados. Foi muito bom, né, o dia, na novembro, dia 16 de novembro, Dia Nacional dos Estomizados, foi muito boa, excelente a participação na Câmara Federal, onde esse pedido foi feito a vários deputados, três deputadas federais. Também depois, dentro desse próprio pedido, onde cada um de nós levou uma bandeira representando o seu município, eu levei a bandeira nossa aqui do representando Pelotas, e os demais colegas também levaram dos seus locais de origem. Nessa reunião que estava agendada, se conseguiu agendar para o mesmo dia à tarde outra reunião com a comissão de troca de governo, tá? Desse governo atual para o governo do Lula, referente à situação dos PCDs. E pessoa com estomizada é considerada pessoa com deficiência física. E teve um grande avanço, tá? E essa reunião à tarde, ela já, por se tratar da comissão de transição do governo, abriu uma porta muito grande, né, para novas conquistas, e com certeza uma afirmação nessas mudanças da portaria 400 que se faz necessário, referente a várias situações, tá? E após essa reunião, né, pela manhã teve o almoço, um lugar muito legal lá, muito bonito. Depois também teve essa reunião das 2 horas da tarde, com o pessoal lá de transição. E no dia seguinte tivemos uma palestra muito bem também com um secretário nacional, que foram colocados por todos os que estavam presentes alguns questionamentos, né? O meu questionamento foi referente, claro que temos, como aqui eu praticamente eu trabalho o dia todo em cima dessas situações de atrás de cirurgias e coisas que o conselho me dá essa prerrogativa de trabalhar, eu também vejo com outro olhar a mobilidade dos PCDs, né? Nós que somos PCDs temos algumas dificuldades tanto na mobilidade urbana como também até no cumprimento de algumas regras, de algumas leis, como aqui em Pelotas mesmo, por exemplo, as casas lotéricas hoje, em período de pandemia, pelo menos as que eu costumo ir, né, elas dividem um espaço prioritário, que são duas leis de prioridade, né, a prioridade do idoso, que já tinha essa lei, onde também contempla os deficientes físicos e contempla os autistas e gestantes, e tem a segunda lei da prioridade, que
é a dos 80 anos, né? Acima de 80 anos, o idoso tem prioridade em cima daquela que já existia, daquela lei da prioridade. Então, uma pessoa com acima de 80 anos, ela não pode ficar na fila esperando. E aqui em Pelotas tem pegado em algumas casas lotéricas a situação de que isso é uma lei federal, gente, é uma lei federal. Então, ela está sendo dividida com jogo. E na minha ótica, eu vejo que uma lei que é para dar uma acessibilidade melhor para as pessoas, principalmente as que têm problemas, que têm uma deficiência até mais severa, entrar numa fila de jogo onde tem 30, 40 pessoas fazendo jogos, e hoje a gente sabe que a Caixa Econômica Federal é um cassino legalizado, né? Não pode, o jogo no Brasil é proibido, mas a Caixa Econômica Federal, mesmo que traga alguns benefícios para alguns setores da sociedade, né, como algumas parcelas que são distribuídas, mesmo assim é um cassino legalizado, né? Então a Caixa pode fazer isso e as demais situações no país não têm essa prioridade. E o que acontece? As pessoas enfrentam dificuldade para, às vezes, cadeirante, às vezes, pessoas que, como o caso de estomizado é uma deficiência invisível. Tu não vê uma pessoa estomizada assim, aquela pessoa ali é estomizada. Mas o estomizado, muitas vezes, não pode ficar muitas horas numa fila, até porque a bolsa, que é o material que a gente usa, enche, né? Ou enche de gases, ou enche de fezes, de resíduos, ou líquidos, né? E essa pessoa, muitas vezes, passa por esse constrangimento de ter que ficar numa fila, alguns com cólicas, dores, situações assim, e tem que disputar com o jogo. Isso aí, para mim, é uma preocupação muito grande. A gente já tem enviado para alguns órgãos para saber até onde a gente pode, né? Até onde a gente pode tentar que a lei seja cumprida, tá? Que a lei seja cumprida. A lei é bem clara. Em qualquer lugar que tenha a lei favoreça o usuário, a lei da prioridade, ela tem que ser cumprida. Ou seja, lugares que não está assinalado, a pessoa pode passar na frente. Né? E os lugares assinalados que tem a placa ali identificando o serviço, tá? Essa placa ela tem que ser respeitada. Não adianta só escrever ali, botar na placa e não respeitar. Ou seja, o primeiro caixa está na lei. O primeiro caixa que estiver desocupado, se não tiver assinalado um caixa exclusivo para aquele atendimento, tá? Ele tem que prestar o favorecimento da lei, tá? Ou seja, chegou no lugar, não tem aquele cartazinho que tem o serviço prioritário, não quer dizer que a lei ali, né, ela não tenha o seu alcance. Não, ela tem. Então, aquela empresa que fornece aquele serviço, ela tem que, no próximo atendimento, chamar a pessoa que necessita dessa prioridade. E a gente vê que aqui em Pelotas, muitas casas lotéricas, que muitas vezes as pessoas estão indo na casa lotérica pagar impostos municipais, pagar taxas do Estado e até impostos federais, né, e o direito delas é extinguido, né? Se tu não berra, se tu não fala, se tu não cria uma situação mais alvoroçada, simplesmente tu não é respeitado. E isso aí, de certa forma, como eu disse lá, eu acho muito injusto, porque nem todas as pessoas têm nem o discernimento, tá? E nem todas as pessoas têm... como é que eu vou dizer assim, são mais cobradoras, né, do seu direito, e fico constrangidas, sim, né, preferem não cobrar o direito e deixar que as coisas fiquem do jeito que estão, e não é assim. Se for assim, não tem o porquê de ter leis, não tem o porquê da gente exigir, né, somos perante a Deus e pela nossa Constituição, nós somos todos iguais, não temos diferença, não precisa porque tu é cego, tens um problema de visão, né? Tu tem que andar com um cão guia ou com uma muleta para tu te identificar
Ah, aquele cara lá está atravessando a rua com aquela muletinha, porque ele tem um problema de visão, tá? Ah, o cara carrega um cachorro porque ele tem um problema de visão. Ah, o cadeirante, ah, aquele... Tem gente que chega ao ridículo, né? É, de ver uma pessoa numa cadeira e às vezes perguntar, o senhor é deficiente? Pô, não, o cara está andando de cadeira de roda porque gosta de andar de cadeira de roda. Isso é absurdo, mas são coisas que acontecem, gente. No dia a dia da gente acontece. Muitas vezes eu, até porque há um tempo atrás, eu estou há 12 anos estomizado, logo no início que eu me tornei estomizado, meu cabelo não era tão grisalho e tal, e eu arranjava encrenca em tudo que é lugar, eu chegava para fazer um... É, receber o atendimento prioritário, de chegar em casa lotérica, por exemplo, e a pessoa gritar lá de dentro, atender, não, essa fila não é para você. Eu já parei, meu irmão. Por qual motivo? Eu, por enquanto, ainda sei ler. Não, mas aí só para idoso, gestante. E a gente sabe que muitas vezes tem gente que entra na fila como gestante que só estão com a barriga grande, nem grávida são. Usam desse artifício para não entrar numa fila grande. Outras vezes tu chega numa fila e tu fica constrangido, né, pela maneira qual tu é tratado, com desigualdade, com falta de respeito. Como se tu fosse uma sobra, né? E não é isso aí que a gente quer. A gente quer que as pessoas que têm deficiência física sejam tratadas iguais. Não, não muda nada, não muda a cor de pele, não muda nada. São pessoas, e pessoas deficientes, seja elas quais forem, principalmente os estomizados, que é a bandeira que eu defendo, elas importam. É, eles têm, a gente tem um ditado lá, uma frase que a Ana Paula, que é a presidente do Movimento Estomizados BR, que, do Brasil, Movimento Estomizados BR, quer dizer, Movimento Estomizados do Brasil, que diz assim: nada sobre nós sem nós. Não decidam pelas pessoas sem elas estarem presentes nas decisões. Sim. Isso é muito importante. Foi muito boa, Valdir. Sinceramente, eu acho que dos últimos anos no segmento para os estomizados, principalmente todo o Brasil, e eu fico feliz porque a Sofam estava lá. A Sofam, poucas pessoas em Pelotas conhecem, que tem uma associação para estomizados, que tem 29 anos, vai completar 30 anos no próximo ano. E poucas pessoas só sabem que existem pessoas estomizadas no município quando passam a fazer parte desse quadro clínico, ou seja, quando se tornam estomizados, que vão para um hospital e saem de lá com uma bolsa de colostomia, e a partir daí começam a conhecer que existe uma associação, que existe um programa da nossa prefeitura aqui, da Secretaria Municipal de Saúde. É um programa que eu sempre falo, é um dos melhores do estado do Rio Grande do Sul, que consta na portaria 400, tá? E, então, o programa é com psicólogo, estomoterapeuta, uma secretária que atende toda a demanda, tem mais uma enfermeira, tem uma assistente social. E é um pessoal que trabalha nesse programa ali no Centro de Especialidades, são pessoas que realmente foram talhadas para aquilo ali, elas têm empatia, elas se colocam na situação do estomizado que procura elas. E assim, ó, eu não tenho notícia, nesses 6 anos que estou à frente da Sofam, eu não tenho notícia de algum estomizado tenha chegado ao programa e saído de lá sem uma solução para a sua situação. Então, nesse ponto aí, Pelotas é referência, referência mesmo, tá? E eu posso dizer isso hoje à frente do conselho, porque vejo várias situações que a gente tem problemas, e muitos problemas. E nesse ponto aí dos estomizados estão bem assistidos pelo município. Não tenho que se queixar, tá? Se tem algum estomizado que se queixa, está se queixando de barriga cheia. E o que a gente mais pede, né, é que essas pessoas que entram no programa, que participem, claro que a gente sabe que tem toda aquele problema de adaptação, da rejeição, de ter que usar uma bolsa, né? E também a gente vê assim, as pessoas acham assim, tá usando uma bolsa, se errou a vida, né? Logo ali vai falecer.
Não, as pessoas vivem muitos anos com a bolsa. Nossa, né? Claro, muitos entram em depressão, né? Acaba muitas vezes chegando ao óbito. Por quê? Porque não tem aquele preparo, não tem alguém que possa orientar. Então, por isso que é importante da união dos estomizados, para que possa ser um, dar um ânimo para o outro poder, né, tocar a vida. Não, não, não chega a óbito, só chega a óbito a pessoa que realmente entra numa depressão, entra num, pode acabar. Agora, não quer dizer que a pessoa já perde a vida porque está usando uma bolsa. A estomia, que é o termo, né? A pessoa que faz um processo, é um processo cirúrgico. A pessoa faz ali por vários, tem vários motivos, tá? Em primeiro lugar, não é só câncer que leva uma pessoa a usar uma bolsicolostomia, são N motivos, muitos, tá? Mas o principal deles é o câncer, né? E assim, ó, aquilo ali, a estomia, quando é feita essa cirurgia, ela é uma nova possibilidade da pessoa seguir vivendo, né? Seguir com a família, os filhos, netos, em geral. Mas muitas pessoas têm a dificuldade da aceitação, né? Da adaptação, que ela é meia, no início ela é meia complicada, mas ela é apenas um prolongamento da vida que vai te dar, ela não vai te tirar nada, ela vai te dar a condição de continuar a tua caminhada. O que que acontece? Nós temos, na realidade, a gente faz um levantamento no programa, que em média de 10, 12, 20 pessoas por mês, tá? Por mês, adentram ao programa, tá? São acolhidos no programa. Desse quantitativo, é uma conta que eu faço para exemplificar e ficar bem tranquilo para as pessoas entenderem. Vamos supor, tá, que 10 pessoas por mês chegassem a usar bolsa, tá? Dessas 10 pessoas em um ano seriam 120. Hoje o programa tem cadastrados e são só entradas pelo SUS, tá? É só entra no programa via SUS. Depois, fora o SUS, é particular, aí é outra situação. Mas via SUS temos 450 pessoas. Pô, 450 pessoas é um número, vamos dizer, para o número de habitantes que tem em Pelotas, até um número pequeno, né? Mas vamos botar que a gente somasse todos os anos 120 pessoas a mais, né? Hoje nós teríamos um número muito, muito alto de pessoas que utilizem bolsa, tá? O que que acontece? É que uma boa parte dessas pessoas que entram no programa durante o ano, elas vêm com alguma sequela ou em tratamento do câncer, tá? São pessoas idosas, com dificuldade, câncer severo, tá? E a bolsa foi a última possibilidade de que essa pessoa sobreviva por mais algum tempo. O que que acontece? Até o final de um ano, por exemplo, muitos completam a sua missão e vão embora, outros revertem, que essa cirurgia ela tem a possibilidade de reversão, tá? Muitos fazem a reversão, e isso aí é um número que não é tão pequeno, mas muitos durante o ano fazem a reversão, mas o maior número realmente é de óbitos. E outros seguem usando. Tem a condição de ser permanente ou transitória, no caso, ou não é permanente, né? Que tu pode, depois de algum tempo, fez a cirurgia, avaliação médica, ó, daqui a 6 meses tu vai tirar a bolsa, daqui a 1 ano, conforme a tua condição clínica, para fazer uma nova cirurgia. Tá? Isso aí, de indivíduo para indivíduo, muda o tempo. De repente, está num período, ó, daqui a 6 meses vai tirar, o cara chegou daqui a 6 meses e ele não tem condições clínicas de passar pelo processo cirúrgico, né? Então, adia a cirurgia. Ou por outro motivo, que está acontecendo muito aqui em Pelotas, tá? E a gente já, pelo Conselho Municipal de Saúde, a gente já está procurando saber, né? É a questão das cirurgias serem adiadas. Tá? O paciente chega no complexo hospitalar. E eu te acompanhei, até para o pessoal saber também que eu faço parte do conselho e também tenho acompanhado na fiscalização, lá faço parte também. Exatamente. Da equipe da fiscalização. E isso aí eu presenciei, eu estive com o César fazendo essa... Ontem mesmo a gente teve, mas só que não era de estomizado, né? Ontem era uma questão que a gente procurou um hospital, era devido a uma cirurgia de trauma,
né? Traumatologia. Então a gente teve que procurar e tal para saber por que, que esse paciente que a gente estava, até era fora do nosso horário de atendimento, né? Mas como a gente, como conselheiro, a gente está 24 horas por dia pronto para agir e trabalhar, né? A gente fomos solicitados a nossa ajuda e estivemos no local e conversamos. E por ter sido agendada 4 vezes a cirurgia da pessoa e as 4 vezes adiadas, houve a necessidade do conselho ir até o local para falar, e hoje teve desdobramento em cima desse problema de ontem, já era final de tarde, mas tem acontecido muito aqui em Pelotas, tá? Tem acontecido... Por que muitas vezes no hospital mesmo acontece muito, né? As pessoas, eles desmarcam a cirurgia que acontece, que tem que acontecer, a pessoa tem que, né, fazer o seu tratamento. E muitas vezes, se a gente tiver uma intervenção do conselho, se resolve. Por que esse mau atendimento? O que falta no hospital para poder atender mais? Porque é atendimento pelo SUS, é atendimento pelo SUS, mas a gente paga os impostos, né? Então, o que está acontecendo hoje com os hospitais para fazer essa alguma coisa está acontecendo no hospital, que não está, ou não está recebendo o material suficiente para fazer a cirurgia. Mas qual é a explicação que tem, César? Hoje a gente sabe, né, que a demanda é grande, né? Roger, tu está lá dentro com nós o dia a dia, tu vê como a demanda de cirurgias, tanto em trauma como em outras cirurgias, a demanda é muito grande. A gente às vezes fica meio chateado assim com essa situação, porque as pessoas também têm que, de certa forma, entender. Mesmo que a gente pague imposto tudo, os nossos serviços de saúde, por mais que pareçam, né, que digam que está tudo ótimo, não está tudo ótimo, tem problemas de demora, tem algumas demandas reprimidas. E ontem mesmo, naquele caso que não era, volto a dizer, não era um caso de um estomizado, marcaram a cirurgia e por falta de material, porque surgiu uma emergência, uma cirurgia emergencial, e ela tem a preferência em outra cirurgia, que seja eletiva ou não, tem se não é uma cirurgia de emergência, tem esse ponto aí, né? As cirurgias de emergência passam na frente de outras que estão agendadas, eletivas, né? Evidentemente, o cara tem que estar com muito azar, né? 4 vezes ele é chamado, 4 vezes ele ocorre com ele essa condição, dele ter que cancelar a cirurgia dele. Então fica de uma forma assim meio chata, né? A gente ter que tentar resolver um problema. Mas isso aí a gente já está conversando hoje mesmo, tu foi lá, a gente já está conversando com a Secretaria Municipal de Saúde, vai conversar com a Secretaria Municipal de Saúde, a gente está tentando, conversando com os hospitais, né? Para que coisas assim, como esse caso de ontem, que era uma pessoa que não mora no município, né, que é da colônia, que tem uma dificuldade para vir até o hospital, aí tu chama, tu aluga uma ambulância, porque às vezes esse serviço não está disponível pelo município, ou tu pede com um amigo trazer alguma coisa, a pessoa com a perna lá, com uma dificuldade tremenda de locomoção, e chega no momento, pô, manda para casa, aí é complicado. Tá? Na questão dos estomizados, está acontecendo muito também, de cirurgias estarem demorando demais para fazer o processo de reversão, tá? Isso está acontecendo em Pelotas. E o outro problema que está acontecendo de um prestador é que marca a revisão, é uma revisão cirúrgica para 60, 90 dias. Não pode isso aí, gente. Então, esses são os maiores problemas. Já estamos recebendo também um pedido da FEGEST em Porto Alegre, que eu estive essa semana lá, para que a gente dê uma apreciada nesse problema aí, que foi uma queixa que foi para lá pelos estomizados, né? Não pode a pessoa, porque o estomizado, no caso, quando ele faz a cirurgia, ele tem um período que ele tem que passar por uma consulta com a especialista. Essa especialista é que vai definir, conforme a situação cirúrgica dele, é que vai definir pela consulta qual tipo de material, qual a bolsa que esse estomizado vai usar. Porque são vários tipos de bolsa. Cada tipo de pele tem um tipo de bolsa específico, para cada tipo de estomia tem um material. E essa
profissional é que faz a avaliação o tipo de bolsa que aquele usuário vai passar a usar. No primeiro mês, como isso é um cadastro e ele havia estado, tá? E no primeiro mês, elas entregam no acolhimento, é dado algumas bolsas do item 11, que é o mais comum, aquele que o pessoal usa nos hospitais, e ele sai no sentido vertical, se não me engano, tá? Sentido horizontal, tá? Ele sai no sentido horizontal no paciente quando está acamado. Então o cara está acamado, está em casa, na recuperação, os primeiros dias, ele usa a bolsa horizontal. Depois que ele começar a caminhar, que ele tiver já condições de se locomover, ou até mesmo de poder fazer a troca do equipamento, que muitas vezes as pessoas não conseguem fazer e precisam de outros, de um familiar, para que possa fazer essa troca do equipamento, ela passa a usar a bolsa no sentido vertical. Só que o primeiro mês recebe essa bolsa, que ela é a mais simples dela, tá? Muitas vezes sai do hospital com duas bolsas. Uma com a bolsa que estava usando lá no hospital e outra extra. Outras vezes só sai com aquela. E aí vai para casa. Se ele não tem o conhecimento de procurar a Sofã ou ligar para o programa trabalha de segunda a sexta-feira, com entrega de material de segunda a quinta. Sexta-feira é só por urgências e emergências. É no centro de especialidade, sala 201, e o programa faz esse cadastro. A partir do mês seguinte, tá? Com a bolsa já identificada, o tipo de bolsa que esse paciente vai usar, o Estado começa a mandar nominal, tá? Todo o material que esse paciente vai precisar, conforme a avaliação da estomoterapeuta. Tá? Não tem custo nenhum, é totalmente gratuito, tá? Material importado, de boa qualidade, são grandes empresas que fornecem para o estado do Rio Grande do Sul, tá? que não é a realidade, e aí vou dizer para vocês, não é a realidade de muitos locais do Brasil, e hoje eu estou dizendo para vocês com a certeza, porque estive com esse meu pessoal do Movimento Somos As BR em Brasília, uma coisa leva a outra, né? Da gente conhecer situações em outros locais do Brasil, como o meu amigo, um forte abraço para ele, se um dia ele ver essa reportagem. Esse programa. Tem a Andréia, que também nos visitou aqui. Andréia Muniz, né? Lá de Minas Gerais, e tu, né? Exato, e lá tem na Uberlândia. Uberlândia. Andréia de Uberlândia. O Raimundo é do Piauí, e, cara, a gente vê. Tivemos alguns, nós somos companheiros de quarto nesses dias que nós estivemos lá, e ele me contou a realidade lá do Piauí, é totalmente contrária à nossa realidade, entendeu? Tinham alguns materiais que eu levei dos meus, que eu uso e tenho da Sofã, levei na bolsa lá e cedi, doei para ele, como o pó, por exemplo, que eu tinha, eu doei também com a Avilon, que é uma película, né? Porque esses materiais eles não ganham, eles usam, ou tem que comprar, porque não tem essa disponibilidade que nós aqui em Pelotas, graças a Deus, até o momento, tem toda essa disponibilidade. Claro que com a chegada há alguns anos atrás, quando assumiu lá o nosso ex-prefeito e governador Eduardo Leite, depois quando a Arita também, a secretária Arita estava lá em Porto Alegre, teve uma reunião da Câmara Técnica, onde foi diminuído alguns insumos, né, os adjuvantes, como é chamado, que passaram a ter um tempo maior para a entrega, ou seja, uma pasta, que é uma coisa que quase todo estomizado precisa usar, ela passou a ser entregue de dois meses. E só é entregue um item a mais se a estomoterapeuta indicar ali. Os outros materiais, todos os adjuvantes passaram a ser entregue a cada dois meses. Né? Dificulta, mas foi decidido na Câmara Técnica, tem que fazer algo para mudar? Tem, mas também tem a participação lá da Federação em Porto Alegre, Federação Gaúcha dos Estomizados, e hoje o nosso presidente lá, né, que é o doutor Isaac Fernandes, ele encontra-se numa situação de saúde não muito boa, né? Então as coisas estão meio lentas lá pelo lado da FEGEST lá, até porque ele é um cara que ele é renomado na questão de associação e de também de estomoterapia, né? Ele é presidente também da
me fugiu o nome da instituição, que é da América do Sul, tá? E tem um vasto, um amplo conhecimento. E é quem carrega a bandeira em Porto Alegre lá há anos à frente da FEGEST, né? E a gente continua na luta, né? Continua na luta para que essas coisas cheguem. E aqui em Pelotas nós podemos dizer que em 2018 teve um momento em que as coisas não estavam muito bem no programa, e depois de uma conversa na época com o Belletti, que era o coordenador do conselho, com a secretária de saúde, a Ana Costa, tá? E mais algumas lideranças do movimento, a gente conseguimos com que nossos pedidos fossem atendidos. Ou seja, na sala de que ficam esses materiais que chegam, tinha a portaria lá de 2009, se não me engano, 2009, da portaria 400, onde exigia ter dentro da sala, para esses materiais, ar-condicionado. Nunca tinha sido colocado, foi colocado nessa sala. Pessoas na parte de recursos humanos, pessoas que estavam saindo de aposentadas e outras estavam se licenciando, o programa estava com uma pessoa só atendendo. E aquilo ali, depois de um manifesto, tanto da Sofã como do Conselho, na época, à frente do Belletti, como eu disse, isso aí foi resolvido. Tudo isso aí foi resolvido. E de lá para cá nunca se teve mais problemas, a não ser problemas pontuais, como isso aí já é em todo o município, né? Impressoras que não funcionam, computador com problema. Agora, me parece que essa semana eu conversei com o pessoal ali, e, se não me engano, o ar-condicionado está com problema também, não está funcionando direito. Então, tem todo um trabalho envolvido nisso aí, né? E nessa ida aí, a Brasília, lá com o pessoal lá da OAS, ficou muito nítido que de região para região do Brasil se tem grandes avanços em algumas, outras está numa precariedade fora do comum. Como a gente também não tem muito o que falar do que como é tratado o estomizado aqui em Pelotas e em algumas cidades do estado, aí a gente até fica feliz de ter um programa que corresponde às necessidades básicas dos estomizados aqui na região sul. Programa UPA CAF e a comunidade, vamos conversar também a respeito de uma coisa que a gente tem visto aí, né? A secretaria tem algumas farmácias e alguns postos, não é todos, né? E a farmácia, que é regional, a municipal, porque na verdade atende o estado, essa farmácia aqui perto da Curva da Morte, e também o município, estado e município, né? E a gente vê que chega, tem em torno de 1.000 pessoas esperando o medicamento, chega 9 horas, já tem já uma fila grande. E as pessoas passam naquele sol lá na rua, quase mais ou menos 1.000 pessoas esperando para receber o medicamento. O que está acontecendo, César? Teve pessoas que passam o dia esperando o medicamento. Na realidade, são duas fontes de entrega de medicamento, né? Município e estado. O município tem uma grande parte dessas pessoas que esperam ali na... Eu não sei o nome daquela praça ali no Lago Vernet, não sei se é Lago Vernet. É Lago Vernet. Mas esperam ali na farmácia municipal, tá? Essa entrega de medicamento. Tem alguns medicamentos que são via judicial, né? Mas uma boa demanda nesse quantitativo de pessoas diariamente, e tem datas, né, específicas, ele é feito pelo estado. O estado agora está sendo remodelado a farmácia que ali mesmo, naquele local, tá, ao lado está sendo feita uma reformulação da entrega dos medicamentos do estado. Acreditamos que para os próximos meses exista, tá, a possibilidade já de abrirem a nova farmácia do estado, que vai ser ali mesmo, do lado. Fica de um lado o município. Sim. E grudado o estado. O atendimento vai melhorar, porque isso é uma reivindicação do conselho, e o conselho periodicamente está ali, né? Está ali cobrando, quer que a coisa aconteça, que esse ciclo, né, esse fluxo, ele diminua bastante.
tá? Que as pessoas tenham melhor acomodação, que saiam da calçada, né? Até estavam na calçada pela situação do espaço físico e da onda de Covid. A Covid teve o auge, hoje, por incrível que pareça, as pessoas não se cuidam mais, né? Ninguém usa máscara, só está restrito ainda a hospitais e casas de saúde, as UBSs, né? Os serviços de saúde público, mas todos nós sabemos que existe um protocolo do estado do Rio Grande do Sul, onde essa variante da Covid atual, ela é mais mortal do que a anterior. O que nos ajuda é que uma boa parte da população hoje está vacinada, né? Já está, se pegar o Covid, e essa questão, ela fica mais, ela, a Covid é mais branda, né? É mais tranquilo, a pessoa vai ter algumas situações, mas o risco de morte pela letalidade dela, tá? Isso está no protocolo. Tá, é maior, ela é mais silenciosa do que a outra. Ataca primeiro e os sintomas vão aparecendo no decorrer. Isso está no protocolo. Tá? Então, a ideia é que nos próximos meses, essa farmácia do Estado já esteja com... Eu estive lá agora essa semana, me surpreendi a forma que foi feito. Vai ter lugares para umas 40 pessoas, acho 42, uma coisa assim, mas essas retiradas de remédios, elas vão ser todas fracionadas em datas, né? Então vai ter um atendimento diferenciado e eu acredito que seja o final do problema, exceto se não puder fazer, como assim, não adianta ter 40 lugares num lugar, numa sala, por exemplo, para 40 pessoas e tu não poder botar, tem que botar 20 por causa que o contato, né? Evitar o contato por causa da Covid. A gente também tem que, de certa forma, entender as dificuldades. Nós, o mundo, não estava preparado para enfrentar. Isso só se via em filmes de ficção, né? E se via na história do mundo. Mas nós mesmos não estávamos preparados para enfrentar um vírus tão letal, tão forte, como a gente passou por esses dois últimos anos, né? A tendência é melhorar, né, Valdir? A tendência é melhorar, e tu é testemunha ocular da história, né? Que o Conselho está sempre, sim, se movimentando, sempre cobrando, apesar de que muitas vezes o Conselho não é reconhecido o seu trabalho, tá? Parece uma demagogia, né? Mas o Conselho muitas vezes não é reconhecido o seu trabalho e anda nas unidades, faz com todas as dificuldades que o Conselho encontra no município de Pelotas para trabalhar, porque temos muitas dificuldades de todos os tipos, tá? De todos, para podermos prestar um serviço melhor à comunidade. Mas mesmo assim, dentro das condições atuais, o Conselho sempre está atendendo os usuários que nos procuram, está sempre, quando surge algum problema, que muitas vezes o Conselho descobre o problema através da notícia do Diário Popular, tá? Que chega às nossas mãos, que somos assinantes do diário, e descobrimos que aconteceu um fato em tal lugar, mas ninguém pegou um telefone, ninguém pegou um WhatsApp, está acontecendo tal situação em tal lugar, para o Conselho poder intervir, trabalhar, fazer a sua parte como órgão fiscalizador do SUS e do controle social, né? Então, às vezes é bem complicado trabalhar. Hoje, por exemplo, é dia de plenária. Hoje, a plenária sempre é livre a todas as pessoas, mas existe ainda em Pelotas pessoas que nem sabem o que quer dizer CMS, o que é o conselho, o que o conselho faz, quais as prerrogativas do conselho, o fundamento de um conselho. E o quanto bom seria se as pessoas entendessem que é pelo Conselho Municipal de Saúde que são deliberadas muitas coisas, como o uso do dinheiro da saúde. É através do Conselho. Muitos planejamentos feitos, quase todos os planejamentos feitos pela Secretaria, que vai verba SUS, né, que vem em solicitação de usar para isso, para aquilo, quem libera isso aí através de plenárias, de aprovação, contas e tudo, é o Conselho Municipal de Saúde. É um órgão super importante, super, super importante
dentro do município, que muitas vezes não é reconhecido, tá? É, muitas vezes, como eu já disse, tem notícias que deveriam chegar primeiro ao conselho, para o conselho sentar, conversar com a Secretaria Municipal de Saúde, o que, que podemos fazer, o que não podemos, e essas situações não chegam ao conselho em primeiro lugar, chegam via a mídias, né? É, Facebook, WhatsApp, denúncias de WhatsApp, e isso nós também já pedimos à população que façam suas denúncias ao Conselho Municipal de Saúde da seguinte forma: adicione o e-mail do conselho e façam via e-mail. Torna-se um documento oficial aonde nós podemos ir de encontro ao problema, debater com o gestor e, após debater com o gestor, se não tiver uma solução que seja boa tanto para a Secretaria Municipal de Saúde ou para que o conselho entenda que vá solucionar o problema, que possamos passar para outras instâncias, Ministério Público Estadual, Ministério Público Federal, né, para que essas cobranças sejam feitas mais fortemente. Infelizmente, nem toda a população de Pelotas sabe, até porque quando tu chega nas UBSs e tu quer que as pessoas participem dos conselhos locais, que é um direito do cidadão cuidar, exigir, né? É justamente onde a gente encontra a maior dificuldade. As pessoas pensam assim, pô, é um pensamento geral, essa unidade não funciona direito, nunca tem médico, nunca tem isso, não tem aquilo, o cara chega lá, é maltratado, isso, aquilo, que isso aí tem bastante desse tipo de coisa. É, nem todos os locais é igual, né? E tu sabe disso, eu não estou criando uma imagem, algo que não é. Por que eu vou me envolver? Isso é de graça. Eu tenho que trabalhar de graça para o município, se eu pago imposto. Tem um monte de gente que pensa assim, e aí não participa. Aí cada um pensa no seu próprio umbigo e esquece que a coletividade, que é o fundamental. A grande problema que eu vejo, César, é a participação do trabalhador da saúde. Ele tem uma participação para participar desse conselho local e muitas vezes eles não participam. É, tu consegue tirar os usuários, que são uma parcela ali dos usuários, outra parcela dos trabalhadores e um da secretaria. É assim que se forma o conselho. Por que que os trabalhadores se omitem muitas vezes de participar do conselho local? Olha, eu acredito que por vários motivos, né, e sendo o principal deles, é que o gestor, né, o gestor é que comanda as ações, né, cara? Não deveria ser, né, mas tu pode participar, como é que eu vou te explicar assim, ó? Se as coisas não funcionam bem, tu trabalha numa empresa, as coisas não funcionam bem, tá? Tu tá te desdobrando, tu tá trabalhando mais do que teu horário permite, tu foi contratado para uma função e tu trabalha e faz várias coisas para aquilo aconteça certo, tá? E precisaria naquele local de 6 pessoas, tem 4 trabalhando, 3, e tu ainda for participar de um lugar que tu tem que apontar esses erros. Eu acho que as pessoas também ficam um pouquinho intimidadas, né, de serem justamente aqueles que vão cobrar, mesmo sabendo que é uma lei, né, que existe a lei para que apoie a formação desses conselhos. É meio complicado, né, tu ser justamente dentro da tua empresa, tu ser quem vai ter que cobrar o teu patrão, né, tu vai ter que cobrar o gestor. Tu vai ter que estar dentro das decisões, que muitas vezes não é só para melhoria, mas sim cobrar algo que não está acontecendo. Que dizem estar acontecendo, mas não está acontecendo. Não sei se me fiz entender. E aí eu vou lá chegar e dizer, olha, eu não faço... a gente não tem feito nessa unidade aqui tal exemplo. Tá? É exemplo que eu estou falando. A gente não tem feito tal coisa porque não tem tal material. Olha, o exemplo, o acolhimento aqui não funciona direito porque A, B ou C não funciona direito, não aceita as regras. E aí entra também aquele negócio de hierarquia, entra o cooperativismo, entra aquele negócio que um trabalha dentro de um local, tem 10 pessoas, 5 trabalham, 6 trabalham e 4 se escoram.
né? Estão ali porque estão garantidos. Então tem tudo isso aí, porque tem muita gente boa, gente de, olha, profissional de altíssima qualidade dentro das nossas UBSs. Enfermagem, médicos, tem muita gente boa, mas às vezes o excesso de fazer mais do que deveria fazer prejudica. E tu sabe que aquele que muito agita, muito provoca, muito complica, geralmente esse aí em algum momento vai sofrer alguma retaliação. Que a gente espera que isso não seja fato dentro da atual administração, né? Mas a gente sabe que as pessoas no passado sofriam retaliações, hoje não querem participar. E olha que a gente tenta de todas as formas explicar. A gente não está aqui para cobrar o trabalho de vocês. O conselho não está caçando bruxas, ou bruxas, seja lá o entendimento. A gente está aqui é para que vocês tenham condições reais de trabalho e que esse trabalho seja entregue ao usuário, à frente, né? Que ele seja entregue um trabalho de qualidade, um trabalho que está na legislação, que o usuário encontre o que realmente vai procurar naquele serviço. Não é desculpa que hoje não tem, ou uma cara amarrada, ou coisa parecida. Eu ainda sou daquele pensamento que existem os bons e os maus profissionais. Os bons, às vezes, são muito mais prejudicados, e não é pela quantidade, é por um número pequeno, mas que tem uma letalidade de maldade no corpo que contamina toda uma equipe. E, às vezes, para retirar certas pessoas desses meios, tem dificuldade. Até a própria administração pública tem dificuldade de remover essas pessoas. E elas prejudicam imensamente, né, um trabalho que pode ser de qualidade. Eu acredito nisso ainda, entendeu? Então a gente tenta, tu faz parte com nós do B, a gente tenta chegar nas unidades e conversar com o trabalhador e ver que a gente é parceiro, a gente é amigo, a gente está tentando ajudar para que, se ó, nessa unidade falta tal coisa, vamos procurar com a Secretaria Municipal de Saúde que isso deixe de ser um problema e que comece a ter esse produto que falta, a ter aquele material de trabalho, a ter condições de tu poder dar uma resposta positiva para o usuário. O que não pode acontecer é o usuário precisar de um documento da unidade, por exemplo. Olha, eu não posso imprimir porque eu não tenho tinta na impressora, porque faltou. O que não pode acontecer, o usuário, eu vim aqui, estou no acolhimento, seja lá como for, eu preciso fazer um curativo. Olha, meu senhor, hoje o senhor me desculpa, mas a nossa unidade está sem gás. Ou tu ir na farmácia, que tu falou do que tem farmácias em algumas UBS, são distritais, são estrategicamente farmácias colocadas em distritais, aonde sai medicamento. Guabiroba é distrital, se não me engano, a Bom Jesus é distrital, Simões Lopes é distrital, Guabilindóia é. Então essas farmácias são as distritais, que deveriam, né, ter toda a medicação que muitas vezes não chega, ou porque demorou na licitação lá para comprar. Algum processo deu que deu atraso, não chegou, né? Já teve épocas de bem críticas na questão dos medicamentos, mas a gente está tentando, com a reformulação de alguns conselhos e a criação de outros conselhos, que você aí, que é usuário, que depende do SUS, que tem que ir para o postinho te fazer o acolhimento para se consultar, e não necessitar que a sua moléstia, ela lhe leve ao PS e logo após, César, o PS, ele leve a um hospital. O é tempo por aí. Boa, né? Acabou, não, né? Nós não conseguimos nem falar sobre a Lotopel, né? Falta um minuto para te despedir aí. Lotopel é surpresa, gente. Surpresa. Depois que o barco andar, aí a gente vem aqui, conta os prós e os contras. Valeu, obrigado. Quando precisava, Aldir, para falar, sim, de saúde, falar dos estomizados, falar de nós, né? Do nosso trabalho, porque tu tá dando um baita de um apoio para nós lá, como conselheiro da UPACAF e representando muito bem agora, como vai ser um dos conselheiros distritais do centro, né? Então, isso aí para nós é um grande ganho para o conselho e para o município de Pelotas. E a gente fica por aqui, sábado que vem, né? Já vamos começar a se preparar aí. Nós estamos preparando já as mensagens de Natal aí, tem algumas pessoas que a gente
já, né, conversamos aí e vão ajudar aí, né? Porque é a época, César, é a época que eu tiro algum dinheiro. É através das mensagens, porque não é fácil tu correr atrás de apoio. Não. É, eu sei o que é estar à frente de associações, é complicado. E a gente fica por aqui, sábado que vem a gente retorna com mais um programa, o PACAF e a Comunidade.